Tenho de mudar o contrato de gás natural para o mercado regulado? Não, mas os comercializadores de gás do mercado liberalizado já anunciaram aumentos de preços. A tarifa regulada é a opção mais barata para a esmagadora maioria. Simula a tarifa mais barata para o seu perfil de consumo em deco.proteste.pt/energia. Já posso mudar para o mercado regulado de gás natural? Sim, dirija-se a um balcão de atendimento do comercializador de último recurso designado para o seu município. A partir de 22 de outubro, a adesão ao mercado regulado pode ser feita online. Veja os contactos completos do comercializador da sua zona em deco.proteste.pt. Tenho de fazer nova inspeção de gás? Não. A mudança para o mercado regulado não está sujeita a inspeção extraordinária. Mas se tiver suspeitas de algum problema técnico ou fuga de gás, deve fazê-lo. Tenho de anular o contrato de gás antes de o mudar? Não, nem deve fazê-lo sob pena de lhe ser cortado o fornecimento de gás. O novo comercializador trata da transferência do seu contrato, sem qualquer interrupção de fornecimento e sem custos. O processo pode demorar até 3 semanas. Tenho de esperar que o contrato atual termine para poder mudar para o regulado sem penalização? Não. A maioria dos contratos de gás não estão sujeitos à fidelização, pelo que não são cobradas penalizações na saída. Que documentos tenho de apresentar para mudar para o mercado regulado? Documento de identificação do titular, Código Universal de Instalação, comprovativo de morada, número de IBAN e e-mail. Se não mudar para o mercado regulado em outubro, até quando posso fazê-lo? A autorização para os clientes de gás natural regressarem ao mercado regulado é válida até setembro de 2023. Pode fazê-lo até lá. Se tiver eletricidade e gás no mesmo fornecedor, posso desistir só do gás? Sim, no entanto, se estiver a beneficiar de descontos comerciais por ter uma fatura dual, é possível que a tarifa de eletricidade seja revista. Confirme se está na hora de mudar de fornecedor de eletricidade. Simula a tarifa mais barata para o seu perfil de consumo em deco.proteste.pt/energia.